E agora, os nossos caçadores de mito, Kent Comel e John Walter Smith, vão testar o mito da água morna. John, recebemos o mito de quem coloca a mão na água morna. A água morna, enquanto está dormindo, acorda mijado. Olha, Kent, eu já ouvi isso daí uma vez, mas acho que isso não funciona, hein? Eu também acho que não. Tem uma urologista amiga minha que eu acho que vai ajudar a gente, mas eu vou testar esse meu experimento aqui, quer ver? Vamos ver. Urologista Shin! Isso aqui é o quê? Ah, tudo bem, gente, tudo jóia. Então, a gente tá com um mito aqui de que se você colocar água morna na mão de quem tá dormindo, a pessoa acorda, digamos, molhada. Ah, impossível. Você pode explicar melhor impossível, assim? Impossível, porque não tem nada a ver o membro da pessoa com o sistema motor quando você dorme. Além do que, não é pra dar risada, isso aí é uma coisa biologicamente comprovada cientificamente. Bem, não, porque você fala do membro, é até engraçado, mas... Não tem como isso acontecer porque o cérebro está desligado, né? Certo. O cérebro de sono. Qual seria a relação da água morna com isso? Como surgiu esse mito? Eu acho que pela água morna, um relaxamento, quando você vai ao banheiro e faz xixi com o seu membro, dá uma sensação de relaxamento. Não, é sério. Uma sensação de relaxamento, uma coisa gostosa. Então você coloca a mão na água morna e aquela coisa gostosa vem, mas... Ou seja... Provável. Isso não acontece. Isso não acontece. Vamos ver, Kent? Só testando pra ver. É, e enquanto os nossos caçadores vão arrumando as coisas, vamos assistir a outro mito. Estamos no elevador da Faculdade Casper Libero, e hoje nós vamos desvendar um grande mito de que os alunos vêm para a faculdade para estudar. Muito bem, será que isso é verdade? Isso. Vamos ver. Elevador descendo. Começando por aqui. Estamos no corredor do sexto andar, andar de publicidade e propaganda. É que você fala bem perto o suficiente. Não sei. Não sei. Será que é verdade? Sim. Eu acho que eles não têm aula, hein? Tá parecendo, viu? Tá meio deserto aqui o local. A faculdade tá meio estranha. Eu acho que os alunos vêm aqui pra fazer zona. Está ouvindo? Estou ouvindo alguma coisa. Sala 5. Vamos ver se eles estão tendo aula? Vamos lá. Você não tem um objeto que pegue, que corte, que distribua coisas na sua casa? Não perca mais tempo. Compre o APD, o Alicate Pegador Distribuidor. Veja como ele é bom. Ele pega palitos de dente. Olha, fantástico! Vou pegar mais um. Olha lá, que facilidade! Ele também pode ser muito útil para cortar. Veja como ele é lindo! Ele também pega guardanapos e distribui na sua mesa. Fantástico! Como você pôde viver sem isso até hoje? Olha o design arrojado deste alicate pegador distribuidor. Veja, ele também pode ser usado como um compasso. Olha como ele é bom.